Rapaziada, ó, quem tá aqui do meu lado hoje. Aí, ó. Aí, ó. Não é só macaco que faz isso. Gato também, olha lá, ó. Oi, gatinho. Ó. E aí, certo? Ó. Oi, gente. Tô parecendo um macaquinho em cima do ombro. Oi, oi. Oi, gente. Olha aqui. Olha. Não dava pra Ó. mostrar tudo. Subiu. Ele subiu. Ele subiu, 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 faz miau. Miau, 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 miau. Já era, gatão, esquece.